A Copa de Futebol Placar é uma realização da Escolinha Craques do Futuro. São 7 equipes na disputa pelo título. Na categoria iniciante, a liderança é do Atlético, que já somou 12 pontos até agora. Foi uma vitória boa, pude fazer um gol, pude dar uma assistência para o meu parceiro fazer o gol. Foi isso. Como é que está o campeonato aí? A Copa Placar está boa. É isso aí, tem que ganhar todos. Segundo colocado é o Cantão com 7 e aparece na terceira colocação o Ajax com 4 pontos. Sim, voltei com um jogo aí que eu já estava cansado, correndo 5 minutos aí, mas nós perdemos, mas essa é uma brincadeira mesmo, é assim que vale. Tá voltando já com o campeonato aqui, né? Reconhecendo novos amigos aí que chegaram na escolinha. Agora tô conhecendo, joguei com eles, gostei do jogo deles e é assim mesmo. Vou ter a oportunidade de jogar de novo. Até o momento o Atlético já garantiu vaga na final. Cantão e Ajax irão disputar a outra vaga. Já na categoria principal, a liderança é do São Benedito com 10 pontos. Coab vem logo a seguir com 7, Associação 3 e o Atlético apenas 1 ponto. Na próxima semana será decisiva para o desenrolar da competição. Agora é só se preparar para o próximo jogo. Pedrinho, são duas rodadas finais aí, só vai os dois para decidir quem será o campeão, né? Agora é ou matar ou morrer. Ou é ganhar ou é ganhar. Entrar em campo, entregar tudo que tem e sair com a vitória.